Riku, tem uma guloseima estelar pra você. Hein? Experimenta. Vem cá, vem cá. Oh, pera aí. Cuidado com o cabelo da próxima. Poxa vida. Tô me sentindo muito bem. E você, Riku? Oh, calma, calma. Pera aí, calma aí, cara. Oh, segura a emoção. Que vida de aventura, né, Riku? Golpe cósmico! Valeu, Rikutinho! Direto pro topo! Anda logo, coadjuvante! É que não adora um retorno triunfal. Precisa de incêndio? Galera! Eu deveria usar essa vida pra melhorar. Nossa, falar isso foi bem mais difícil do que...